Caros amigos, nós estamos aqui no Espigão pescando. Vamos começar o segundo tempo da brincadeira. Que o baile tá bom. Hoje o baile tá bom hoje. Guardar um pouquinho e depois a gente joga. Pessoal, estão batendo bichinho, capotinho e camarão. Estão batendo três iscas diferentes. Ó, o capotinho já é aleluia, já tá com asa. Desgramentinho, você fica me achando que eu não tô de olho no você, mas eu tô. Pensando que eu não tô de olho no você, mas eu tô. Vem aqui, Margarida, Margaridinho, meu amor. Entorta, bambuzinho, entorta, que essa é a nossa paixão. Vai cantar a linha mesmo? Vai? Vem em mim, capinzeirona. Tchê! Outra rendalha de respeito, galera. Olha a coisa mais chique, ó. Tá vendo? Val, não puxa, viu? Eu chego meio a tremer a ponta da vara. Ah, então você botou o quê? Oi? Capotinho? Esse foi o primeiro camarão que sorteia, já tracou. Oi? A outra eu peguei no capotinho. Pronto. Não. Ela pensa que eu não tô olhando, né? Mas eu tô, rapaz. Eu fico com o tapete e ela, Saval. Eu tapei ela. Vai confiando. Se bobear, eu tapei seu tamanho. Derdei pra você ver. Eu sou que nem o Messi. Eu finjo que eu vou pra esquerda, mas na verdade eu vou pra direita. Deita, bambuzinho! Deita! Olha! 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 Vem a Margarida! Calma! Sem violência! Ubitelona? Nossa! Nossa, que
Que prancha! Não tem pra saguar não, vai sair no arrasto. Quer pra saguar? Quer não. Zuiuda! Deixa eu ver. Nossa! Vai beber água mais um pouquinho aí que você tá com sede. Ah, foi embora. Vai com Deus. Tchan, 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 tchan. Não, vai pra lá, Carlinho! Era uma bitela, pensa. Perdi a prancha, como diz o meu amigo Giovanildo. A prancha foi embora, Giovanildo. Perdeu a prancha aí? Perdeu a prancha. Pescando com um anzolzinho pequeno, é assim mesmo. Não tem importância. É a da água mesmo. Importante é nós estar aqui fazendo entorta de bambu. Na curtinha ainda, na curtinha, na curtinha. Vai uma, vem. Degramadinho. Será possível? Vou ter que trocar esse anzol. Aí troca o anzol, põe o anzol maior, não pega o João. O João é sem vergonha. O anzol grande ele não pega. Não fisga ele. Põe a camarão na sombra, viu? Embolou tudo. Igual a tilapinha que embolou tudo. E a neta gosta de pescar. A neta não gostava também de pescar. Aí pessoal, depois de muito tempo nativo, saiu mais uma capinzeira. Mas foi sair no capô ou no camarão? No camarão. Ó! Oh. Tem que olhar aqui na malhinha do avô, não lembro se está fazendo um camarão ou não. Olha que esse lá aqui. Saiu no capote ou no camarão? Saiu no capote. Vamos lá, não puxa. Você tá bom, vai, mas puxa, eu tô achando capaz de ter um lá na frente, não dá não, vai fundo. Não puxa nada aí, eu tô com vara. Muito vara comprida. Eu vou botar mais grande. Bota mais curto e mais fácil. Mais curta? É, porque lá na frente é muito calmo. Da água, mas se souber, se arrependeu, aí voltou rapidinho. Ei, seu Pedro. Oi? Seu Pedro? Oliveira, é, Roberto Oliveira tá só aqui no ranca peixe. Vem, mandizão da sopa, vem. Mas você sabe por que ele tá pegando esse peixe aí? É porque você olhou dentro da água aí pra ver se ele tava aí. E claro, velho, claro. Ah, é o poço. É. Que não tem goré-goré não, ó.
Ah, eu vi, ali eu achei que tinha caído alguma coisa de andar, eu tava campeando com a mão. Ah, se você tivesse mergulhado nessa água. Caiu. Se você tivesse mergulhado nessa água. Vai ver. Tipo uma cunha, aqueles trincados barrados de rio. Olha o grão de ouro. Ah, bati na idade. A família até eu conservei ele lá. Só morava. Só pra fazer o coitado do outro. Os marrancos estão querendo trincar. Mas tu já tá com um monte de pau e desbucar com medo de entrar. Olha o tamanho do cara. Hoje é só pata garantido. Eu acredito que daqui um mês, daqui a chuvão, um mês vai melhorar para mim, para nós. Ah, de mula, tá? No chão. Eu deitei em cima da mula, assim, do lombo da mula, para pegar a corda aí embaixo, tá aqui o pé nas vias, né? Ei, mas a mula pulou tanto, mas pulou tanto. Era bom demais, né? Legal. Eu andava todo dia, olhava um lado todo dia. Tinha só beleza e tinha dado uma chuva, uma poça d'água, eles ficavam lá na mansa, para não sei o que, que ele reinou um vídeo, sai. Estava indo para a escola, rapaz. Cara, minha mãe pegou um cabo de vassoura, mas me deu a cabada de vassoura na cabeça, que eu fiquei doido por causa desse cara. E eu saí no murro com ele atrás dele, mas dá uma porrada em tudo que era lugar. E minha mãe atrás de mim, um cabo de vassoura. Venga em mim, manduva! Mas, cara, só burrão! Ele saiu correndo, que minha mãe ia pegar ele também. Ele saiu correndo e tinha um corredor. Nossa, aqui, o cavalão. Tinha não, tem um corredor lá onde, na casa da minha mãe. Enorme. E na frente é um portão de madeira. Eu catei essa faca, quando esse moleque saiu correndo, levou uma festa desgraçada. Foi a conta dele abrir o portão. Meio dia vou ter que tomar uma pancada na cabeça. Tá um sapato garantido aí, galera. Ota! O negócio tá longe, tá longe. Bicho brabo. Só bitelo, né, Roberto? Grande, só bicho grande.
fonte, tanto vai na fonte que um dia quebra. Ah, bicho, vambora! A linha, canta, canta, linha, linha, canta, canta, linha. Vem aqui, Pedão. Cada bugio, cada nave que tá louco aqui. Cada nave que aqui, ó. Chega por hoje. Mas não vai pegar mais mandi, não? Não, não. Chega. Vamos ver o que nós pescamos, que hoje eu tô levando uns... Aqui, ó. Tô levando... Tirar o fial pra devolver. Cada nave... De manhã pegou esse, pegou umas tilápias, depois... Aí. É bruto esse peixe. Olha aqui cada bitelão, ó. Olha. Olha aqui os tamanhos, ó. Ó. Isso aqui eu vou levar pra casa. As tilápia e os mandi, fazer aqui ensopado, ó. Os mandizão bonito, ó. Faz tempo que eu não faço um ensopado pimentado desses peixes. Geva, você vai ficar aí até amanhã e eu vou chegando. Amanhã eu vou experimentar mais um pouquinho, ele passa 3 horas. Pescaria boa, né? Você pegou? Nem relou. Você acredita? Rapaz, tá nem difícil. Relou. Eu não peguei uns peixinhos, mas tá bom. Ah, né? Teve bom demais, é. Na verdade, acertou o ponto certinho. Tá hora a gente tava pesca aí, beleza. Só prancha. Manda um abraço pra todo meu canal. Um abraço pra galera aí. Galera, você que segue o Pescador de Gerais, acessa lá, Gevanildo Pescaria. Um cara tradicional, que nem a gente, gosta de pescar, ceva, barranco de rio, com isca no anzol, essas coisas que vocês gostam. E arrancar as pranchas também. Arrancar as pranchas. Valeu, Giba. Valeu, galera. A gente se vê por aí. É nóis. É isso aí. Deixa eu despedir dos outros companheiros. O Val, vamos juntar as coisas pra andar embora? Tá chegando a hora. Aí, Poço Fundo. Falou. Até a próxima. Se Deus quiser. Deixa eu ver o resto da turma ali. Ô, seu Olivar! Até a próxima, Olivar. Falou. Aí, tá hora, não é pesca mais. Tá bom. Né? Falou, então. Aí, seu Pedro, Areado. Até a próxima aí, pra vocês tudo. Vocês que vai ficar boa pesca. Eu já venci a minha cota. É isso aí, galera. Despedido esse lago lindo de Furnas. Assim que a gente puder, a gente retorna. Fiquem todos com Deus. Até a próxima.